Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui nesse lugar, correto? Para quem tá chegando no canal, cara, esse lugar aqui, eu já fiz algumas filmagens, é um lugar hiper mega pancada, aonde muitas pessoas dizem ser assombrado, certo? E aqui já disseram ver um japonês rondando aqui, certo? Uma pessoa que já foi para outra vida e ainda permanece assombrando aqui o local, certo? Eu já fiz alguns resgates aqui no lugar. Lugar pancada, para quem conhece aqui, pessoal, é a Casa das Almas. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Eu vou estar me aproximando aqui, pessoal, mas ainda não vou entrar, certo? Porque tem esse outro lado aqui, cara, que aqui algumas coisas já aconteceram. Começou a ventar forte agora, hein? Cara, essa casa me dá arrepios. Acender a lanterna de testa que eu já tô esquecendo disso também, para ajudar um pouco, né? Antes de entrar nessa casa, pessoal, eu vou dar uma descidinha aqui pro fundo, porque de todas as filmagens que eu fiz aqui, é um lugar muito antigo, que eu já faço filmagens aqui há muito tempo. De todos os lugares que eu já gravei, de todas as vezes que eu já gravei aqui, só teve uma vez que eu desci aqui. Cara, é um lugar obscuro, onde eu vou estar descendo novamente. Agora parece que o mato tá fechado, hein? Parece que tá meio complicado de estar descendo aqui, tá, pessoal? Ah, não, tá limpo aqui, ó. Dá pra ir. Tranquilo. Uma olhadinha como é que tá ficando aqui, ver se tá reluzindo ou se tá bem claro pra vocês aí, certo? Porque senão eu troco e ponho a outra lanterna, que é um pouco mais fraco e não reluz. Opa!
Eu acredito que deve estar piscando, né, pessoal? Então vou fazer o seguinte, vamos inverter, passar para outra lanterna. Cara, tá fazendo uns barulhos ali, ó. Lugar sombrio, hein? Ah, sim, agora eu me lembro. Aqui é um... Ficou mais aberto, dá pra voltar com a outra lanterna aqui agora, pra vocês terem uma visão melhor. É um bambuzal. Cara, e parece que nem tem fim isso aqui, ó. Olha como é que é, pessoal. Olha o barulho que isso faz. Opa, eu vi algo aqui ao lado. Cara, eu vi algo aqui, pessoal. Eu vi algo aqui ao lado, cara. Opa, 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 minha. Opa, opa. Rapaz, eu tô assombrado aqui. Ferrou. Eu não gosto disso, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, inteiro enrugado, enrugado, cor e ruga. Cara, eu odeio ficar assombrado no lugar, pessoal. Cara, os meus braços inteiros estão enrugados, as canelas. Uma coisa é o seguinte, começa a aparecer assombração, a aparição aqui, aparece aqui, é passo, passo do lado, tique, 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 você olha, você não vê nada, e de repente você vê um vulto passando. Isso não é legal, cara. Eu sei que tem algo presente aqui, nesse exato momento aqui, pessoal, tá? Eu consegui ver algo aqui, mas foi muito rápido, e de repente fez um barulhinho aqui, então está aqui próximo a mim. Cara, sem dúvida, o lugar aqui é obscuro, certo? Ah, você é louco. E olha o barulho que faz isso. Fica rangindo. É louco. Não é legal ficar andando nesses matos aqui, nesse chão aqui, certo? Por animais peçonhentos. Cara, o lugar é cabuloso demais, cara. Pode ter buracos que eu não conheço, como poço, algo do tipo, certo? Eu vou estar retomando aqui, ó. Esse não é o mesmo caminho que eu vim, porque eu vou ter que passar aqui agora. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui, pessoal. Ih, tem uma cerca ali, ó. Então eu vou ter que voltar. Bom, vamos direto lá para aquela casa lá agora, certo? Você é louco? Eu comecei a ficar meio... Eu não gosto, pessoal. Cara, os negócios começam a rodear, rodear, fazer barulho aqui, barulho ali, barulho assim, você escuta até os passos, algo desse tipo, e não é legal. Eu começo a ficar assombrado, cara. Acho que o caminho é esse aqui, aqui, ó. Tem que me agachar, ó. Vou agachar pra passar aqui, ó. Você tem uma ideia, ó. Vou ser sincero pra vocês, cara. Pessoal, é o seguinte, cara, isso suga energia. O que eu passei ali, ó. Cadê o caminho aqui? Ai, caramba. Ah. Parece que tinha algo ali observando. Pessoal, vou ser sincero pra vocês, cara. Isso suga a energia. O que aconteceu ali? Entendeu? E se eu cair nessa vibe aí, é complicado.
Bom, essa aqui é a casa das almas. Eu vou estar entrando aí. Eu vou estar entrando aí nesse local, certo? Cara, e olha essa árvore aqui ao lado da casa. Olha aqui, ó. Deixa eu tirar essa outra lanterna aqui agora. Por essa aqui e me aproximar para vocês verem. Olha isso. Você é louco. Estranho, né? E tem um cheiro forte, pessoal. Aqui o lugar aqui, pessoal. E pelo que eu já passei ali logo de cara, com certeza. Ai, minha nossa. Cara, não é fácil. Opa. Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Eu peço licença aqui do local. Peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Ai, olha isso. Cara, o lugar é obscuro. E olha que eu encontro logo de cara aqui, ó. Tem um morcego aqui, ó. Deixa eu ver se essa câmera tá filmando legal. Certo? Não quero perder isso. Opa! Ah! Cara, você é louco? Dessa forma assim, olha isso, são marcas, ó, de pessoas que ficaram talvez doentes, algo do tipo. Eu acredito que isso aqui talvez seria uma. Olha lá, legal, né? Não sei porque esse meu céu tá com chão. Deveria estar voando, né? Então, durante o dia, vai, boa. Eu não entendo, tá esticado aí, talvez alguma coisa que aconteceu. Deixa eu passar pra cá. Ai, minha nossa. Pessoal, já tive... Cara, tudo que toca aqui não é legal. Eu já tive muitas comunicações aqui no lugar, certo? Olha isso, essa cama veio se desmantelar aqui. Opa! Eu tô falando que tem algo me acompanhando aqui que vocês não têm noção. Olha o tanto de coisa aqui no chão que ficou pra trás. Cara, aqui havia um relógio ali naquele lugar que hoje está no The Boiler Room. Você é louco. Que havia livros satânicos como colares, algo do tipo. Pessoas acabavam, já acabaram entrando aqui usando drogas, certo? Cara, eu já fiz. Tinha livros aqui, pessoal, não sei onde foi parar.
Opa! Ai, minha nossa! Aqui, ó, foi onde havia, dentro dessa bolsa aí, o resgate que eu fiz do quadro daquele japonês que se encontra no The Boiler Room. Cara, não é fácil entrar num lugar desse aqui tendo um sentimento dessa forma. Escuta. Eu sei que vós estáis aqui me ouvindo. Olha o telhado, pessoal. Olha o jeito que tá o telhado. Cara, isso aqui, ó. Ele estremeceu uma vez. Cara, a entidade andava aqui em cima. Ou sei lá, se foi energia. Você é louco. Apareça aqui pra mim, eu peço. Ai, caramba! Você é louco? Cara, olha isso, mano! Cara, impressionante, impressionante, pessoal! Rapaz! Vocês têm noção do que aconteceu ali, pessoal? Cara, opa! Rapaz, olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso! Olha isso, olha isso, o livro abriu aqui na minha frente. Opa! Olha aqui, pessoal, o livro abriu na minha frente, mano. Tempo que isso aqui tá aqui, cara, é impressionante.
Próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Memória sobrenatural.